Essa luta te surpreendeu e visivelmente te abateu. Esse teu sorriso não consegue disfarçar. É, você diz que não vai suportar e cansou-se de tanto esperar. E a vitória não vem, não vem. Seu coração está dilacerado. Existe um grito aprisionado que só Jesus consegue ver. Deus está te guiando. O vento está soprando, mas está te levando exatamente ao lugar onde você vai se encontrar, frente a frente com Deus. Esse vento forte que abalou sua estrutura, Deus vai fazer cessar. Esse mar revolto que não te naufragou por todo, Deus vai acalmar. Do Senhor. Jesus consegue ver. Deus está te guiando. O vento está soprando, mas está te levando exatamente ao lugar onde você vai se encontrar, frente a frente com Deus. E esse vento forte que abalou sua estrutura, Deus vai fazer. Escreve a tua história.